fé e devoção na tradicional festa de Nossa Senhora Quirupita, no bairro do Bexiga, na capital paulista. A reportagem é de Diana Stanícia. O santuário, em homenagem à Nossa Senhora Quirupita, foi construído em Rossano, na Itália, por conta de uma promessa feita por um senhor quando estava passando por uma tempestade em alto mar e recorreu a Maria. Durante a construção, acontecia um fato curioso da pintura que sempre desaparecia. Bela noite, apareceu uma formosa mulher com uma criança no colo e pediu, insistiu, que gostaria de entrar na igreja para poder rezar. E ele pensou, o que uma donzela poderia fazer de mal, né? Se ela quer somente rezar, permitiu que ela entrasse para rezar. Depois de alguns momentos, ele entrou para ver como estava, né? E ele foi surpreso quando ele olhou lá, naquele local onde se fazia pintura, estava a imagem da mulher com a criança no colo. E ele aí saiu gritando, a Quirupita, né? Nas ruas, a Quirupita, que quer dizer imagens... Imagem não pintadas por mãos humanas. Nossa Senhora Quirupita, que tem grande significado no bairro do Bexiga, tem seu dia celebrado com missa solene repleta de devotos. A importância, eu vejo que é a questão da imigração, né? O bairro já era um bairro de imigrantes italianos. De repente vem essa imagem trazida para nós e de repente, lógico que tudo isso, né, foi elevado assim nessa dinâmica de cada vez mais poder fortalecer mais essa presença, estar com os imigrantes, fazer acontecer esta devoção tão especial. Os meus avós maternos são de Rossano. Rossano, a terra de Nossa Senhora Quirupita. Só existem duas igrejas no mundo, Nossa Senhora Quirupita. Uma em Rossano e essa aqui do Brasil. E meus avós vieram de lá com essa devoção. E eu nasci no meio de a Quirupita. Então a Quirupita para mim é a minha vida. Nossa Senhora Quirupita, para mim, ela é a mãe que dentro do lar conduz as nossas vidas, que nos orienta, nos acalenta, nos tira do sofrimento, sempre com uma palavra amiga, uma palavra de conforto, de carinho. E ela é a expressão de tudo, a expressão maior. Diana Stanícia, para a Rede Vida de Televisão.